tarde, vamos começar mais uma aula. Começar por fazer este movimento fora, dentro, fora, dentro, fora, dentro. Descemos as pernas, fora. Junta, vem, vai atrás, à frente, abaixo, cabeça, afasta, junta, desce, sobe, faz força e repetimos três vezes aqui, um, dois, um, dois, um, três, pernas, um, dois, três, um, dois, e três, um, dois, três, dois, e três, desce, cabeça, afasta, desce, costas das mãos, força uma com a outra, baixa e sobe, repete, um, dois, três, três, três mãos à cabeça, um, três, três, um, dois, três, e repetimos, um, dois, um, dois, um, dois, pernas, um, dois, três, e sobe, um, dois, três, cabeça. Novamente, sobe, ataques de punho, simples. Alto, médio e baixo.
repete sempre o último. Baixo, baixo, médio, alto, alto. Ok, desce, tramontano, travando abaixo. Está ficando lento. Sobe, encaixa baixa, encaixa médio, encaixa alto. Dois movimentos: 1, 2, 3, 1, 2, 3, trocado. 1, 2. Exercitar a mente, disciplinar o corpo. Se não, concentra o ar. Juntamos mais um, fazemos 4. Médio. Exterior. 1, 2, 3, 4. Trocando braço. 1, 2, 3, 4. Começando agora este. Endicar baixo. Procurar a perna atrás bem esticada. Joelho por cima da perna da frente. Lado. Trocar de perna. Movimento agora de fora para dentro. Mais baixo.
fazendo mais em círculo, caixa em baixo, alto, médio, médio, baixo, pode ser alto, relaxa. Cima, corte, cima, corte. Cima, pode ser bom. Contrai. Mesmo movimento, Le Machin. Só sem pernas. Outro lado. Um movimento. Dois, três, quatro, cinco, seis. Sempre o mesmo braço. Um. 2, 3, 4, 5, 6, sempre o mesmo braço. Posturas. Outro lado. Agora a segunda sequência. Vamos atacar com a perna esquerda, a mão vai à direita e bate à esquerda. Ao contrário, movimentando a partir daqui. Exercitar o cérebro, disciplinar o corpo, trabalhar à esquerda e à direita. E ao mesmo tempo fazer um bocadinho de aeróbica. Aqui é difícil correr. Podemos fazer um trabalho contínuo na mesma. Thank you.
Eu sei, não faz muito sentido eu estar a repetir a mesma coisa muito tempo, muitas vezes, por isso vocês podem fazer sozinhos. O que é que eu posso fazer? Vocês não podem fazer sozinhos. Dar-vos matéria e ir-vos corrigindo. Para vos corrigir, como já pedi, preciso que me mandem os vossos vídeos. Publiquem também as vossas estrofias a fazer estes exercícios. Aqui no Instagram, etc., identificando sempre artes marciais vietnamitas, Federação Portuguesa. Então, para não repetirmos o que já temos feito muitas vezes, 1, 2, 3. Este aqui já fizemos muitas vezes, vamos fazer agora a parte seguinte a esta. Então, vamos virar de costas. Já sabem que o primeiro movimento é de rotação. Passa a satana abrindo. No sítio, duplo movimento. Rotação, blocagem, contra-ataque. Continua a rotação. E ficamos virados para aquele lado. Ok? Logo de seguida vamos avançar e rodar, rodando ainda e acabando esta sequência, voltados para cá. Então vamos repetir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É difícil perceber para já porque estou a virar para um lado e para o outro. Vamos aprendendo a dinâmica e depois a posição correta. Portanto, daqui, como já treinamos várias vezes, abre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Devia estar a fazer os resultados para vocês, porque ali fiz uma rotação de 180 graus. Este print está publicado e executado por Mestre Phan Wang, desculpa, por Mestre Tran Hoa, e é fácil ir lá ver e copiar pela origem. Vou fazer a sequência toda, muito lentamente. Vem muito curtinha, damos a volta completa e acabamos voltados, obviamente, para o mesmo sítio. Portanto, vou repetir, sem me virar nunca para vocês, fazendo sempre nas direções corretas. Com a saudação. Foclan, oui.
Ok? Vou agora fazer as partes que me escondo de vocês para tirarem dúvidas e fazermos tudo correto. Portanto, daqui. Um. Dois. Três. Nitan. Agora ok, é só uma blocagem para lá, alta, e volto aqui, esquivo, vou abaixo, vou à frente, iria à frente, se não estivesse preocupado com o espaço. Vou atrás, caio, rotação, 10, agora saltando, ambos os braços, esmago. Ok? Então faz um favor, publicar fotos e enviar-me vídeos para melhoria. Vamos agora, novamente ao Vanuá. Flat, locagem baixa, locagem média, rotação, ataque, movimento baixo, rotação para zona contando, actando, rotação baixo, 10. Esta é a primeira sequência. Vou fazer agora assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Novamente. Agora aqui há um enrolamento, abertura de pernas, vimos à frente e termino. Ok, permitam-me que não faça o enrolamento. Também há um vídeo do mestre a ensinar isto, onde podem ver tudo e aprender bem melhor do que comigo. Mais uma vez nesta direção. Lá no ar. Também dá fotografias muito bonitas. Espero que façam fotografias, façam vídeos para eu vos poder ajudar. Tu, Ma Queen.
4 cavalos. Vou agora, já fizemos várias vezes a parte inicial, vou agora depois do pontapé virar-me para vocês para ficar de frente. Onde? Pontapé, olha, bloco ao lado da perna que está à frente, pontapé, pé de sun, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daqui, vamos voltar novamente para vocês, blocagem média, blocagem, ataque, persegue, foge como se acabasse, ali. Uma vez, exatamente depois do Vicook Betson. Chamada, salta, pontapé e bate. Vem atrás, bloca e abre. Pontapé essencialmente em altura, ok? Eu aqui tenho que ter cuidado, só o telefone cai, também não consigo saltar muito alto, como é evidente. Vocês treino muitas vezes isto. E vamos agora fazer uma coisa muito simples. Muito bem. O nosso primeiro coito. Repetir à esquerda e à direita, fazer muitas vezes, ganhar potência, trabalhar força, velocidade e ganhar caixa torácica. Você vai fazer ao outro lado. Exercitadamente, disciplinar o corpo. Obrigados a fazer a mesma coisa de formas muito diferentes. Ok? Uma que não vos aconselho a fazer sozinhos, mas que é muito importante também, é fazer olhos fechados. Ok? Um excelente trabalho. Outro que muita gente tem dificuldade são as posturas. Vamos fazer as posturas exatamente ao lado contrário, que é o mais difícil. Já cá fizemos dos dois lados, vamos trabalhar
desligando dos braços. É evidente que quando fizemos mais que um movimento de braços sem mexer a postura, também não mexemos a postura. Mais uma vez. Mentalmente fazem os braços. Ou falhas nas duas vezes ou nas várias vezes que fiz, umas maiores, outras menores. Não foi propositado, foi mesmo assim, enganei-me. Vejam, observar, desenvolver o sentido da observação é também muito importante, onde estão as falhas. Não, não podem andar com o vídeo para trás. Sem andar com o vídeo para trás. Última vez. Todos juntos. Sato! Quinto! Lhama Xang e Lhama Xung juntos, têm treinado, vamos repetir. Já sabem que há partes que vão ficar de costas, mas vocês já conhecem as sequências. Um minuto aqui.
É, hoje é muita matéria. Tem que repetir durante vários dias. Este Queen, infelizmente, eu não tenho. Se alguém tiver o mestre Tran a fazer este Queen, agradeço que partilhe connosco para termos mais uma peça da nossa história. Outra vez, um bocadinho mais rápido. Então, muito bem. Fazer a partir daqui. Thank you.
Trabalhamos em muitos sentidos para ficar de volta. Virar para vocês é sempre difícil. Portanto, quando fazemos daqui, vamos jogar aqui, depois destes movimentos, ataque direto, ataque em redondo, vem à frente, ok? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Voltado para aqui. Desde o início. Aqui certamente mais dúvidas, também dá boas fotografias, fazem o favor de enviar para eu poder-vos ajudar a corrigir, publicar as fotografias e colocar sempre, identificar artes marciais vietnamitas, Federação Portuguesa. Ok? Vamos iniciar uma outra sequência. Também simples e curta, como são todas as sequências de mestre trance curtas, não necessariamente simples e de certeza não simplórias. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E repete, desculpem suor, fecham os olhos, a idade não perdoa. Um, dois, encostando os joelhos e este pé mantém virado à frente, ok? Só este movimento ficar no perfil e baixar o joelho. Baixa, sobe ligeiramente. Rotação, 45 graus, rodando ligeiramente. Volta à posição central, cotovelo. Volta à rotação e pontapé lateral.
fácil. Tentar assim. Fico mais de costas. Ok? Depois volto-me para vocês. O veio é muito curtinho, é de dar difícil beleza, ou é esteticamente é muito difícil fazê-lo com beleza. Tem muitos movimentos, aliás, há uma série de Queen que trabalham sobre os mesmos elementos. Este é mais um deles. É mais uma forma de trabalharmos, em que iniciamos praticamente sem nos mexermos, como se estivéssemos encostados a uma parede. Aqui se não me vê, se estivesse encostados a uma parede, e alguém nos tenta, por exemplo, prender o pescoço, libertação, contra-ataque, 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 segura na cabeça, ataque. E volta para o outro lado, um movimento simultâneo de braço e perna, e logo em seguida mudando de postura. Rotação, rotação, deixa ir avançando, rotação, é mesmo exercício, vai, aqui há esta sequência, vou fazer virar para aí, um, dois, três e a rotação. Termina com um elemento muito interessante que o mestre definia como o esquilo, que ia subindo pela árvore. Um fechado, o verso, cutelo, dois dedos, dois dedos. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui, aqui. Mais uma vez, voltado para onde? Assim. Vai ser ainda mais curto. Movimento à custa da anca, seco. Movimento à custa da anca, seco. Explode. Um. Vai buscar, puxa, bloca, contra-ataque, ataque. Um, dois, avance. Estou a recuar, mas é avançar. E repete. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, agora o esquilo, 1, 2, 3, 4, 5. Estamos a terminar, fazer alguns movimentos de estiramento, puxar o joelho mais alto que pudermos, se eu conseguir. Troca.
coisa atrás. Não se podemos segurar agora, não. Foi falta minha. Troca. Quando exercitamos a mente, não disciplinamos o corpo. Temos que nos concentrar naquilo que estamos a fazer. E eu estou muito disperso com a vossa quebra. Bom. Vou deixar cair o tronco à frente, alongar. Esticar à frente. Trás. Estica, cruza, desce, solta, cabeça nos joelhos, inverso, repete. Inspira, olha lá lateralmente e agora baixa, sobe, olha lateralmente, para o outro lado, desce, olha na ponta dos dedos, sobe, roda, olha na ponta dos dedos, sobe, roda, desce, sobe, ao meio, fecha, lentamente, com quem flutua, das vossas mãos. Fugiu a energia. Desce. Sobe as mãos. Relaxa. Okay.
Quem acha? Chegamos ao fim. Não sei quando voltamos. Vai depender da vossa vontade. Ou sábado, ou segunda, ou terça. Ou sábado e terça. Vão deixar os vossos comentários. No entretanto, uma boa Páscoa. Ou uma Santa Páscoa. E cá estaremos certamente numa próxima oportunidade. Muito obrigado.